Eu não sabia que tinha o dia do avô, nem eu sabia que tinha o dia da avó. Pois para mim todo dia é dia do vovô e da vovó. Meu avô tem barriga de travesseiro, minha avó bota talco no cabelo. Na casa dele sempre tem um brinquedo pra eu brincar e comidinhas tão gostosas pra lanchar. Meu avô sempre acorda muito cedo, minha avó me paparica o tempo inteiro. Meu amor por eles é grande que nem o céu, e mais gostoso que girar no carrossel. Eu não sabia que tinha o dia do avô, nem eu sabia que tinha o dia da avó. Pois para mim todo dia é dia do vovô e da vovó. Meu avô tem barriga de travesseiro, minha avó bota talco no cabelo. Na casa dele sempre tem um brinquedo pra eu brincar e comidinhas tão gostosas pra lanchar. Meu avô sempre acorda muito cedo, minha avó me paparica o tempo inteiro. Meu amor por eles é grande que nem o céu, e mais gostoso que girar no carrossel. Segundo período, vamos fazer a arte de hoje? A arte de hoje é um cartão que nós vamos fazer pro vovô e pra vovó. Tia Su pegou uma folha A4, papel cartão, e cortou do tamanho de uma folha A4. Eu vou dobrar ao meio. Olha só como ficou. Assim. Tá vendo? Um cartãozinho. Nesse cartão você pode desenhar, colar coração, colar florzinhas, escrever frases pro vovô e pra vovó. Tia Su vai fazer um modelo e em casa você pode fazer do jeito que você quiser junto com a mamãe, tá bom? Ó, Tia Su já tinha esse coraçãozinho, vou colar, vou escrever, vou desenhar algumas coisinhas e vou mostrar pra vocês, tá bom? Então pode usar a criatividade, fazer do jeito que você quiser, que você acha que a mamãe, que o vovô e a vovó merecem, tá bom? Cola. Vou colar aqui do lado. Pronto. Colei, olha só. Colei aqui do lado do coração, vou escrever aqui em cima, tá bom? Jesus pegou vários, várias estrelinhas, letrinhas, coraçõezinhos que eu já tinha em casa. E você pode fazer, você pode usar o que você tem em casa. E agora eu vou colar e escrever. Uns coraçõezinhos azuis. Vou escrever, te amo vovó, e vou colar as letrinhas da avó. Jesus não tem vovô mais, só tem uma avó, então vou fazer só pra minha vovó, tá? Cola corações. Vou escrever a avó. Eu já tenho as letrinhas cortadas. Vou escrever aqui. Vó. Olha como tá ficando. Aí. Vem. Quem não tiver, não tem problema. Pode colar bolinhas. Pode ter só desenhar. O importante é fazer com carinho. Pronto. Tia Su já decorou o cartãozinho dela que ela fez pra avó dela. Olha só que legal. Eu escrevi que te amo, coloquei o nome dela, coloquei algumas estrelinhas, corações. E fiz uma bordinha. Aqui dentro eu vou escrever uma mensagem pra ela. Aí você, com a ajuda da mamãe, pode escrever uma mensagem pro vovô e pra vovó. Gostaram? Então, hoje a arte é livre. Você vai fazer o cartãozinho do jeitinho que você acha que vai ficar bonito, tá bom? Beijo!